Todas as pessoas foram criadas para prosperar e viver em paz. Em um mundo cheio de tristeza e injustiça, o povo da Igreja Metodista Unida acredita que a essência do trabalho ministerial cristão é o amor ilimitado de Cristo. Ministry is the expression of the mind and mission of Christ by a community that demonstrates a life of gratitude and devotion, witness and service, discipleship and celebration. The ministries of clergy and laity are complementary and interdependent. El clero en la Iglesia Metodista Unida son individuos que sirven como diáconos, presbíteros y pastores locales. Son ordenados, comisionados o licenciados en la conferencia anual a la que pertenecen. Os pastores locais licenciados são clérigos não ordenados que servem no ministério pastoral à disposição do bispo. Eles receberam uma formação básica em trabalho pastoral por meio de licenciamento escolar e aprovação anual para continuar sua licença. Seu status de clérigo opera no nível da igreja local, para a qual foram nomeados e apenas com a configuração de sua nomeação. Ministros comissionados são aqueles que estão se preparando para ordenação como diácono ou presbítero. Eles completaram a maioria, se não todos, os seus requisitos educacionais para ordenação e servir em ambientes de ministério, enquanto continuam a ser orientados de perto em seu trabalho. Eles foram comissionados pelo bispo e têm autoridade apenas dentro de suas nomeações. Ordained clergy are deacons or elders who have completed all requirements, have been deemed gifted and approved by their annual conference, and have been ordained by the bishop. Within these specialized ministries, deacons are called to ministries of word, service, compassion, and justice. And elders are called to ministries of service, word, sacrament, and order. Their pastoral authority is recognized and available throughout the global connection of the United Methodist Church for life. Nessas diferentes funções, o clérigo ajuda a formar discípulos cristãos em comunidade de aliança por meio da formação espiritual e da orientação para a obra do Espírito Santo que conduz à verdade, que liberta e o amor que reconcilia. Se você se sente chamado a servir como clero em la Iglesia Metodista Unida, le invitamos a que explore sua vocação visitando recursosmu.org/líder y hablando con su pastor o pastora.